Seu carro está fazendo barulho? Você passa em paralelepípedo, trepidação do asfalto e fica aquele barulho incômodo? A maioria das pessoas, a primeira coisa que vem à cabeça, é amortecedor do meu carro. Só que eu vou contar um segredo para vocês. 90% dos casos não é amortecedor. O Matheus vai mostrar para a gente o que estava causando barulho nesse carro. Era o pivô. Olha a folga que o pivô do lado esquerdo estava apresentando. Nós já estamos aqui com o nosso parceiro Nakata, uma peça de procedência que vai substituir aquele pivô. Pode ver, eu quase não consigo mexer. Não tem folga igual aquele. Uma pecinha desse tamanho causa um barulho insuportável quando você passa em trepidação. Além disso, é uma peça que, se vir a quebrar, você pode perder a dirigibilidade do seu carro. É muito perigoso. Então, se você preza pela segurança da sua família, dos seus amigos, traz aqui o carro para o bailão, se tiver com algum barulhinho, que a gente vai verificar e fazer o diagnóstico preciso e correto para você. Gostou da dica? E você, já bailou seu carro hoje?